Dai Honzan Eihei-ji é um dos dois templos supremos da escola Zen Soto no Japão. Dogen Zenji fundou Eihei-ji há mais de 750 anos atrás, nas profundezas das montanhas de Fukui, que fazem parte da cordilheira que inclui a famosa montanha sagrada Hakusan. Aqui no Eihei-ji, o corretamente transmitido Dharma de Buda atingido por Dogen Zenji tem sido continuamente propagado. Eihei-ji é um dos dois templos supremos e monastérios de treinamento do Zen Budismo Soto. Uma pequena porção de água no fundo da concha. Bilhões de pessoas tiram água do córrego. Foi a prática de Dogen Zenji de fazer retornar a água restante da concha ao córrego. Os ensinamentos de Dogen Zenji, como um puro córrego de água da montanha sagrada Hakusan, ainda hoje saciam a sede espiritual do povo. Um esplêndido panorama do monte espiritual Fuji e da Baía de Tóquio, em Yokohama. Dai Honzan Soji-ji é o outro templo supremo da escola Zen Soto. Soji-ji exibe sua imponente aparência na colina Tsurumi, em Yokohama. Keizan Zenji fundou Soji-ji em Noto Monzen-cho, na província de Ishikawa, há cerca de 670 anos. O templo foi transferido a Tsurumi por volta de 80 anos atrás. Soji-ji está localizado entre a megalópolis Tóquio e Yokohama. Serve como um dos dois templos supremos e monastérios de treinamento do Zen Soto. O templo Soji-ji está aberto à visita dos praticantes da comunidade internacional, assim como dos de todo o Japão. Eihei-ji e Soji-ji são os dois templos supremos da escola Soto no Japão. A escola Soto vem incessantemente transmitindo e propagando os ensinamentos de Buda desde a sua fundação em 1233.